Olá, gente, tudo bem? O título deste vídeo é o único disco solo bom do Malmsteen é o primeiro? Sempre as pessoas comentam isso, e aqui eu peguei minha guitarra de sete cordas, afinei meio tom mais grave, toquei só uns trechinhos aqui de músicas que aparecem no primeiro disco solo do Malmsteen, né? Black Star, Fabian Sun, um trechinho do Evil Eye e um trechinho do Icarus, que na realidade essa é a introdução, uma música do Albinoni, e o primeiro disco do Malmsteen. Né? Solo é esse aqui. Yngwie Malmsteen, né? Rising Force. E todo mundo concorda, eu acho que poucas pessoas diriam que esse disco não é bom. E eu toquei aqui na ordem, né? Black Star, Far Beyond the Sun, Evil Eye e esse Icarus Dream Suite. Bom, você tem as outras músicas, Now Your Ships Are Burned, né? As Above, So Below, Little Savage e Farewell. Cantado aqui, você tem essa excelente música, né? As Above, So Below, com o Jeff Scott Soro, muito legal. E Now Your Ships Are Burned. Muita gente diz, ah, mas é só o Malmsteen fez aquele disco e mais nada. Bom, primeiramente, o primeiro disco dele não foi esse, né? Foi um disco com uma banda chamada Stiller, que é um disco realmente que não é bom. Tem uma música legal que chama Hot on Your Heels, eu vou deixar anexado aí. Mas eu discordo dessa afirmação, vou argumentar aqui, porque esse primeiro disco, apesar dele ser muito bom, não é o único disco excelente dele. O segundo disco, eu demorei para achar esse disco, eu procurei até fora do Brasil, eu lembro que eu não achei, fui achar num hipermercado de CD em Pouso Alegre, que tinha uma seção de importados, né, que é o Martin Nault. Esse para mim é o melhor disco do Malmsteen, não é o primeiro, é o segundo. Você tem Prelude, I'll See the Light Tonight, Don't Let It End, Disciples of Hell, I'm a Viking, Overture, né, 1383, Anxious and Fear, On the Run Again, So Dear Without Faith, Caught in the Middle e Martin Out. Você tem, né, os riffs famosíssimos, né? I'll See the Light Tonight, I'm a Viking, né? Eu acho esse disco melhor que o outro, né? Que é excelente o outro. Porque ele concatena muito bem a questão da voz, dos interlúdios, dos riffs. Então eu acho um disco mais maduro e realmente em que as coisas funcionam melhor. Apesar do outro, né? Por muita gente considera ele o melhor, eu acho excelente, mas eu acho esse um pouquinho melhor. Porque ele concatena com a questão da voz, os interlúdios, os solos, eu acho um disco mais maduro. Bom, o problema do Malmsteen é que ele tinha aquele hábito de ficar despedindo os cantores depois de um ou dois discos. Isso quebra a química toda da banda. Que nem um time de futebol, você ficar toda hora trocando o centroavante, o meia, perde um pouco a química e o entrosamento. E até conseguir isso de novo, e às vezes nem consegue. Então, esses dois discos eu considero excelentes. Então, não vejo, né, ponto de dizer que só o primeiro é bom. Agora, o primeiro disco do Malmsteen, eu falei, foi com a banda Stiller, mas depois ele lançou um disco na banda Alcatraz. Esse disco aqui, No Parole from Rock and Roll. Essa edição minha, ela tem, né, os bonus tracks, que são as sessões demo instrumentais. Desse disco tem música legal. Eu acho o Jet to Jet, que é bem no estilo do Spotlight Kid da banda Rainbow, excelente música. Hiroshima Mon Amour é muito boa. E essa Too Young to Die, Too Drunk to Live, tem um riff legal, um solo bacana. São as músicas de que eu gosto desse disco. E tem aqui, né, as demo. Então, eu acho muito bom. Depois dessa banda Alcatraz, vocês sabem, né? Eles gravaram um outro disco com Steve Vai. Só comentando rapidinho, chama Disturbing the Peace. Esse aqui, esse disco tem, né, ele é duplo. E o segundo disco é com um show. Mas curiosamente, ainda com o Malmsteen, o Alcatraz tem esse Dangerous Game. Esse disco não é com ele. Só que essa edição que eu tenho tem bônus, né? Tem aqui vários bônus: Too Young to Die, Too Drunk to Live, ao vivo com o Malmsteen. Vieram de bônus. O Since You've Been Gone, aquela música, né, que a banda Rainbow regravou. Hiroshima Mon Amour, Jet to Jet. Então esse é muito bom. Agora voltando para o Malmsteen.
Aí já com outro cantor, esse disco Odyssey, eu acho muito legal. Tem, começa com a faixa Rising in Force. É um disco bem mais comercial, mas ele, eu acho ele excelente. Rising Force, Heaven Tonight, Dreaming, Riot in the Dungeons, Deja Vu, Crystal Ball, Now is the Time, Faster than Speed of Light, Krakatau. Todas essas músicas eu gosto. Então tem outras que eu não gosto tanto, Hold On, Memories, já não são, Bite the Bullet, eu já não gosto tanto. Mas é um disco bom, bem produzido, o cantor é excelente, né, o Julian Turner. E realmente é mais um disco bom do Malmsteen, pra quem diz que não tem outro. Bom, vamos lá para mais um. Trilogy, né? É um excelente disco também. Tem a baladinha You Don't Remember or Never Forget, Paul Gilbert tocou, eu vou deixar o link anexado aí. Tocou, né, no programa de TV. Eu gosto dessa, a famosa Trilogy, né, aquela música instrumental. Fury eu acho muito legal também. Queen in Love eu acho legal, Liar eu acho legal, Crying eu já não gosto, Fire eu já não gosto, Dark Ages eu já não gosto muito. Mas também é mais um disco bom. Então, né... Agora você tem esse Eclipse, já não é um disco que eu gosto muito não. É, tem a famosa Demon Driver, essa música é muito legal. Né? Aqui o Malmsteen começa a usar aqueles cantores com aquela voz meio afetada, meio gritada, com excesso de vibrato, eu já não gosto muito disso. Making Love é legal, Bedroom Eyes é legal, Save Our Love é uma baladinha, meio chatinha. Motherless Child eu também não gosto muito, Devil in Disguise mais ou menos, Judas é legalzinho, What Do You Want eu já não gosto, Demon Drive eu acho excelente. Footline não gosto muito, See You in Hell mais ou menos, e Eclipse, né, é um solo muito bonitinho, uns arpejos muito legais. Agora, seguindo... O Magnum Opus, já um disco com o Michael Visceral, agora já não está mais na ordem, tá, gente? Ele é legal, né? O Magnum Opus, eu tenho duas edições, porque ele fez uma música para a esposa da época, que ele chamava o apelido, né? Amber Down, era o nome dela, né? Amber Down. Ele trocou o nome da música para Down, né? Ele separou, tirou a dedicatória. Bom, vai entender as pessoas, né? Eu tiraria, não sei. Bom, aí tem a Vengeance, que é muito legal. Esse disco, em termos instrumentais, é excelente. O que deixa a desejar é o cantor. Sinceramente, muita gente não vai gostar do que eu vou falar, mas aquele cantor com aqueles agudos afetados, sinceramente, eu não gosto. Mas ele gravou o Dr. Sim 2. Né? O Dr. Sim 1 é excelente, eu fui na turnê do primeiro disco deles e fui em algumas outras, mas o Dr. Sim 2 realmente é um disco fraco. E o 1 é excelente. E o Michael Visceral canta, né, no Dr. Sim 2, é um disco que foi vendido em banca de revista. Então, o Magnum Opus é um bom disco, né? Tem uma pegada instrumental pesada e muito legal. Esse disco ao vivo no Brasil, né, é outro cantor aqui, acho que é Max Levin que chama. Esse disco é legal, ao vivo no Brasil, mas é aquela coisa, aquele cantor, aquele agudo, afetado e gritado também. Eu não sei porque o Malmsteen sempre gostou desses cantores. Se ele tivesse ficado com o Jeff Scott Soro, que eu acho que é um baita cantor, né? Teria... E as músicas também eram mais rock and roll. Né? Agora, um disco de que eu gosto muito, eu acho esse talvez um dos melhores no nível instrumental, pra mim tá no nível do Martin Alt, mas não é tão bom porque o cantor, esse Fire and Ice, mais uma vez ele tem aquele cantor com aqueles agudos afetados. Ele faz um disco excelente, composições maravilhosas, solos, interlúdios lindos, o No Mercy tem o Badinelli de Bar no meio, Fire and Ice, aquela música famosinha de cima. Eu até tenho no meu canal aqui a única versão que eu conheço ao vivo de Fire and Ice com o Malmsteen. Eu até usei a introdução numa versão paródia que eu fiz do Hilaria da Xuxa. Eu mudei o tom e usei como introdução. Forever is a Long Time, My Own Enemy, Golden Dawn, Final Curtain, Cry No More, How Many Miles to Babylon, excelentes músicas, mas o cantor, quando é aquele agudo muito afetado, eu já não gosto. Mas é um excelente disco. Inspiration é um disco de covers, já tenho aqui duas edições, porque uma é dupla, né? Carry On, Wayward Son, tem aqui Deep Purple, Jimi Hendrix, esse disco também é muito bom. Então, né, eu já apareceu um vídeo meu sobre covers, tem aqui, né? Dois. É um disco muito bom. Então, pra quem fala que não tem discos bons, claro, esse é cover. Então você pode tirar se você não quiser.
Magnum Opus, essa é outra edição, mais antiga, em que está escrito Amber Down, o nome da esposa, eu já comentei. Yeah. Agora, ao vivo, esse disco aqui, para mim é o melhor disco ao vivo dele, que é o Trial by Fire, com o Joe Lynn Turner. Né? Tem Spanish Castle Magic, do Hendrix, Black Star, Far Beyond the Sun, Dreaming, Deja Vu, Queen in Love, Liar, Heaven Tonight, Dreaming, né? Don't Remember, I'll Never Forget, Trilogy, que no meio ele toca até Red House. Bom, antes de ir para os discos que eu não acho que são muito bons, eu vou deixar aqui a dica. Para quem quer, né, só as principais, esse disco The Collection, Ingrid Malmsteen The Collection, ele é excelente, né? Black Star, Far Beyond the Sun, See the Light Tonight, Don't Remember, I'll Never Forget, Liar, Love, Hold On, Heaven Tonight, Deja Vu, Guitar Solo, que é o Trilogy, Spanish Castle Magic, Judas, Making Love, Eclipse. É um disco de coletânea, é uma coletânea. Agora, eu já não gosto do disco instrumental, esse concerto, Suite for Electric Guitar. É um apanhado de toda a obra dele, que ele mistura e coloca uns arranjos orquestrados. Né? Não é um disco ruim, mas assim, deixa a desejar, não é um disco com muita originalidade. Ele pega, né, alguma, esse Icarus Dream Fanfare, ele mistura ali parte do Icarus Dream, né, que grande parte já é em cima do adágio do Albinoni, e coloca uma roupagem de orquestra. Realmente aqui eu acho que deixa a desejar esse disco. Temos mais uma coletânea, né, o melhor dos anos 90. Os anos 90, né, não são os anos que tem as melhores músicas dele. Tem aqui aquele cover do ABBA, Gimme, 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 mais uma vez com aqueles vocais gritados. Rising Force, Brothers, Never Die, Seven Sign, Vengeance, Voodoo, Facing the Animal, que foi considerado, na época, né, um fracasso de disco. Que eu tinha uma guitar player americana que comentava esse disco e o Crystal Planet do Joe Satriani como os fiascos do ano. Né, não sei se foram lançados no mesmo ano, da época. Aí esse disco aqui que realmente, né, Alchemia, que deixa a desejar, daqueles discos que não são muito bons. Blitzkrieg é legal, Leonardo, ideias excelentes que não são muito bem trabalhadas. O Blue, eu adoro essa música, é um instrumental. Aí essas outras, Voodoo Nights, Hangar 18, Area 51, né? Demon Dance, Legion of the Demon, Wild My Sword é legalzinha. Então, não são. Depois tem Asylum, né? Não é um disco assim que eu gosto muito. Eu tenho, porque é uma outra faixa que eu gosto. Mas aqui faz sentido você dizer que não é um grande disco. É, Seven Sign é um disco legal, mas aquela coisa, de novo, com Michael Viscera. Tem essa balada excelente que eu gosto, Prisoner of Your Love. Brothers eu acho muito bonito, é uma balada instrumental. Gosto de Angel in Heat, Sorrow é legal. Forever One é uma balada que eu gosto bastante, Never Die é bem porrada. I Don't Know é legalzinha, Meant to Be é legalzinha, mas é um disco mediano, não é aquele disco excelente. Agora um disco que, dos mais atuais, é um dos poucos, que eu acho que é mais interessante, esse Unleash the Fury, muita gente não gosta. Eu gosto, acho que ele tem uma pegada instrumental assim, bacana, tem uns riffs legais. Não é um disco excelente também, né? Tem aqui Fogueta de Bar, né? Então um paráfrase também, ele toca aqui um pouco de Johann Sebastian Bach. Não é um disco excelente, né? Poderia dizer que é mediano. Agora, um disco que eu acho horrível, esse disco é muito ruim, muito mal mixado, né? Tem ideias boas, mas deixa a desejar em tudo, que é o War, To End All Wars, né? A cadelinha Pitbull mestiça com dog alemão tá latindo lá. Bom, War to End All Wars é um disco muito ruim. Esse disco é ruim mesmo. É mal gravado, é mixagem horrível. Prophet of Doom, dá pra enganar, tem uma introdução legal, um riff. Arpeggios from Hell, né? É aquele solo bacana, mas assim, tirando isso, realmente acho que não salva nada nesse disco. Esse Black Sheep of the Family é horrível, essa música. É, o G3, né, o G3, com o Joe Satriani, Steve Vai e o Malmsteen, né, evidentemente. Assim, a parte em que eles tocam solo é muito legal.
Satriani, No CD, The Extremist, Crystal Planet, Always With Me, With You, Midnight, Mystical Potato, Head Roof Ring. O Steve Vai, You Are Here, Ripping, Whispering a Prayer, Malmsteen, Blitzkrieg, Trilogy, Red House, Fugue and Finale. Né? Finale, né? É muito legal, mas depois o Jam, realmente, né? Aquela fritação de notas em cima do Jimi Hendrix, eu não acho que ficou legal. Mas assim, é um disco bom. Eu tenho o DVD também, que eles colocam, mudam um pouco as músicas. Mas não é lá também essas coisas. Não é o melhor dos G3. Pra mim o melhor é com o Eric Johnson. Eu não tenho todos os discos do Malmsteen, vou comentar só os que eu tenho aqui. Facing the Animal. A única coisa boa nesse disco pra mim é o Cozy Powell ter participado. Claro, o Malmsteen, né? Mas não é um disco que agrada. Esse disco é ruim mesmo. As músicas não são boas. E não adianta, né? Eu toco guitarra, o Malmsteen é o meu, ele, o Jimmy Page e o Ed Van Halen são meus guitarristas favoritos. Eu gosto tanto do Malmsteen que eu comprei uma Fender Malmsteen. Então eu procuro ser o menos parcial possível. Evidentemente, o fato de eu gostar dele vai influenciar na hora de opinar. E pode ser que algum disco que alguém ache horrível, eu ache mediano. Mas, no geral, ele tem muito disco bom. Um disco horrível. Eu não comprei, nem vou comprar aquele Attack. Aquele disco é ruim. É padrão péssimo. O disco de covers que ele lançou realmente deixa a desejar demais, né? Ele toca Wild My Guitar, Gently Weeps, mas aquelas versões assim que é uma fritação de nota. Agora, ele tem também alguns bons momentos, ele tocando a música do Ed Van Halen, o Light Up the Sky, muito boa, e o Keep Yourself Alive do Queen. Acho que são momentos excelentes, né? E num disco Butchering the Beatles, ele toca Magical Mystery Tour, se eu não me engano, com o Jeff Scott Sono. Excelente. Eu vou procurar deixar aqui os links, tá bom? Então, gente, essa é a minha opinião sobre, né, os discos do Malmsteen. Eu acho que não só o primeiro disco é bom, tem outros discos legais. Mas se você não é muito fã do estilo e do músico, então compensa ficar só no primeiro ou no segundo mesmo. Agora, se você quer conhecer um pouco mais, compensa, né, dar uma olhadinha. Talvez essas dicas sirvam para alguma coisa. Valeu, um abraço!